ao terceiro dia da nossa jornada de reignição pessoal. Eu sou Leonardo Costa. No primeiro dia nós falamos sobre como polarizar a mente, métodos, processos, técnicas psicoenergéticas capazes de nos ajudar a mudar o nosso estado mental em apenas alguns minutos. No segundo dia de jornada, nós aplicamos esses modelos de tratamento para reverter sintomas de ansiedade ou de pensamento acelerado. E hoje chegou o dia de nós tratarmos sobre o humor depressivo, né? A negatividade ligado ao humor depressivo, ao que eu chamar também de depressão. Então, para você que está chegando hoje, eu sou Leonardo Costa, eu sou psicoterapeuta energético, utilizo o modelo Body Mind Talk Therapy, que é um modelo criado com os principais conceitos, os principais pilares de tratamento, fundamentos da psicologia energética. Eu estou sediado aqui em Salvador, conduzo atendimentos presenciais e à distância em psicoterapia e também conduzo vivências presenciais e também vivências online. Enfim, tenho programas online de autodesenvolvimento. No primeiro dia do evento, eu fiz uma apresentação bem mais extensa. Então, se você está chegando agora, dá uma conferida lá. Eu falo como foi o meu processo, o que é que eu passei na minha vida até chegar nesse ponto que eu estou hoje, e vai ajudar você a ter uma ideia melhor do que você pode aprender, né, ou tirar de recurso a partir do que você vai ver aqui. Então, como nos outros dias, nós também vamos falar sobre os três segredos da superação do humor depressivo. Então, o primeiro segredo, ele tem a ver com indicadores ocultos comportamentais. Quando a gente procura na internet informações sobre depressão, ou a gente procura no CID, no Código Internacional de Doenças, nós vamos ver que tem muitas, que tem lá os sintomas específicos, dizendo o que é a depressão, como é que a depressão se manifesta, então a falta de energia, a falta de vontade de viver. Mas a psicologia energética, ela vai trazer uma camada adicional de comportamentos que você vai poder usar para entender se você está realmente desenvolvendo um processo depressivo emocional. Muitas vezes ele não é emocional, ele é orgânico, tem causa orgânica. Ou se você tem potencial para um dia passar por um transtorno de humor depressivo. Alguns clientes e conhecidos que eu já tive a oportunidade de conversar sobre esses processos que eles estavam passando, eles me diziam: olha, Léo, um dia eu sabia que eu ia ficar em depressão. Eu sempre vivia na corda bamba. Eu sempre ficava fingindo que as coisas estavam bem, mas no fundo eu sabia que tinha algo dentro de mim que podia me atrapalhar. Então, o potencial, se você tem cargas energéticas aí dentro de você que podem, um dia na sua vida, disparar um transtorno como esse. Então, esse conceito é mais profilático, é mais de profilaxia, de você saber que você um dia pode desenvolver um transtorno desse e também já agir para que você não precise passar por um processo como esse. Nós vamos entender isso ao longo do segundo e terceiro segredo. No segundo, nós vamos falar sobre os indicadores físicos ocultos de depressão, além dos sintomas também mais comuns de
do humor depressivo. E no terceiro a gente vai ver o que que realmente está por trás da depressão e como a gente faz para voltar a ter ânimo pela vida, alegria de viver e assim por diante. Então, antes de a gente começar, nós vamos ver como é que isso se aplica para você. Eu trouxe aqui alguns depoimentos de pessoas que já passaram por programas comigo e elas registraram, né, como foi a experiência para elas. Então vamos ver aqui. Foi por vontade, de receber elogios, de dar elogios a alguém que faz um contato que faz leve, faz tranquilo, que foi muito profunda, né? Foi bem demorada, ficou profundo, foi intenso. E a gente se sente mais tranquilo quando a gente faz sendo direitinho todos os passos. E até nosso amor próprio aumenta. A gente se sente mais feliz com isso. Por mais que a gente trabalhe, nós trabalhamos com isso, mas é importante. Dá uma parada. O que precisa ser feito para você melhorar ainda mais? Eu falo na palestra, nada é tão bom que não possa melhorar. A gente tem que sempre buscar a sabedoria. E a nossa, primeiramente, Então, nesse modelo aqui, eu estava conversando com o Jex Xavier, né? Ele participou de uma experiência comigo, onde nós trabalhamos um dos pilares formadores, um dos fundamentos que formam a síndrome do humor depressivo dentro da gente. Então, ele estava explicando ali como foi a experiência quando ele trabalhou comigo durante alguns minutos, usando esses protocolos de psicoenergética capazes de reverter as emoções. Então, seguindo aqui, no primeiro segredo, deixa eu só voltar aqui os nossos slides. No primeiro segredo, nós vamos falar sobre. Prontinho. Nós vamos falar sobre. Talvez algumas pessoas elas possam pensar que. Tudo bem, a depressão não é frescura, é uma doença. Existe uma campanha na internet, depressão não é frescura. De fato, não é frescura. Mas ela muitas vezes é enquadrada como doença. E as indicações para superar a depressão, né? Se socializar mais, praticar uma atividade física ou, de repente, buscar alguém para falar o que a pessoa está sentindo, o que tem sentido. Então, na verdade, os principais sintomas de humor depressivo, eles vão causar um auto-isolamento e vão impedir a pessoa de ter contato social e elas vão sentir falta de energia e essa falta de energia vai criar pensamentos fixos que vai impedir a pessoa realizar qualquer atividade com muito movimento corporal. Então, se você está em depressão, talvez você tenha ideia do que eu estou falando. E a falta de energia é muito grande quando a gente está passando por um quadro como esse e você nem sequer cogita. Alguém passa na sua casa e fala assim: vamos dar uma corrida na praça. Você nem sequer cogita, porque isso é muito custoso energético. E assim, às vezes não é nem tão custoso energeticamente para o corpo. Mas a sua mente cria um pensamento fixo de aquilo ali, que aquilo é muito difícil, é muito complicado de fazer. E às vezes é uma coisa bem simples. Então, um pouco da minha experiência pessoal. Quando eu passei por esses momentos depressivos, eu também não sabia que era depressão. Aquela história do rótulo, de ser rotulado por um diagnóstico que nós conversamos no segundo dia. Então, eu tinha uma falta de energia muito grande, mas eu me isolava, ficava semanas isolado do mundo. E esses sintomas já são sintomas conhecidos, mas tinha um pensamento compensatório. Eu escrevi compensatório para explicar a ele. Eu tinha um pensamento fixo em ser famoso, em me expor para o mundo. Então eu tinha uma fantasia de participar de reality show, ser visível, de ser reconhecido.
Mas no fundo eu era aquela pessoa bonzinha, boazinha, subserviente. Eu não sabia dizer não. E eu era muito leal ao meu padrão familiar, aos pais, à minha família. Tudo que eles achavam que era certo, eu tendia a achar também que era certo. Eu não tinha vontade própria. E além disso, era uma dificuldade muito grande em tomar decisões, de fazer escolhas na vida, e aquela sensação clássica, né, da depressão de que a vida é guiada pelo destino e aquele desejo de morrer e de sumir. Então eu imaginava lá, eu quero participar de um reality show. No fundo era um pensamento compensatório, porque lá no meu íntimo eu estava querendo me esconder do mundo. Esse é um sintoma. A tentativa de se esconder do mundo é um sintoma ligado a um dos fundamentos emocionais da depressão. Então, no fundo, tinha uma vontade de me esconder do mundo. Então, a fantasia fixa em vou participar de um reality show, vou gravar vídeos para a internet, era um pensamento fixo, mas eu não conseguia colocar nada disso em prática. Então, eu vivia frustrado. Então, a sensação de que a minha vida também era, se um dia eu for para um reality show, vai ser uma sorte na vida, né? Então, eu ficava rezando para que aquilo acontecesse, e no fundo tinha um processo ali rodando em segundo plano que eu não sabia qual era. Então, seguindo aqui, talvez, né, você deva estar pensando: tá, tudo bem, se esses sintomas praticamente inutilizam a pessoa, Léo, como é que você conseguiu tomar uma atitude para superar essa doença sem tomar medicamento, né? Eu não usei medicamento durante o meu processo, né? Por isso que ele demorou tanto, ele acabou durando 5 anos, eu expliquei lá no meu primeiro dia. Mas o que causa a depressão também está oculto no inconsciente. A gente viu ontem um pouco desse conceito, e as causas emocionais desses comportamentos também foram mapeadas pela cinesiologia. Ontem nós vimos um pouco o que é cinesiologia, e já se conhece a causa emocional da depressão, as emoções causadoras da depressão e os processos causadores da depressão. Isso foi mapeado por uma área de estudo nova da psicologia energética chamada cinesiologia, onde eu expliquei o que era cinesiologia, mas tem um pequeno detalhe, vou voltar aqui para o slide. A depressão, sob a ótica psicoenergética, não é uma doença, Léo, mas está lá no CID. Não é uma doença. A depressão é apenas uma liberação funcional de cargas emocionais que estão reprimidas no corpo da mente, no corpo e na mente. Pessoas que passaram por processos traumáticos, pessoas que passaram por histórias de vida que registraram determinados tipos de emoções, emoções específicas, essas pessoas, o corpo e a mente registraram, congelaram, cristalizaram essas emoções. Em um determinado momento, o organismo vai usar esse mecanismo depressor para se autorregular, ou seja, para colocar aquela carga que estava armazenada, que estava congelada, para fora. A gente explicou isso no segundo dia de evento, e nós explicamos que existem mecanismos de gatilhos. Então, existem pessoas que às vezes elas estão vivendo a vida delas. Eu já ouvi relatos, por exemplo, de uma cliente que foi traída por uma amiga e entrou em depressão. Tem pessoas que às vezes, depois de uma separação, entram em depressão. Mas, Léo, é normal entrar em depressão depois de uma separação. Talvez ficar triste, sim, porque era algo, de repente, a relação era importante para você. Ficar triste, sim, por uma perda é uma relação normal. Mas ficar triste 24 horas por dia, perder a vontade de viver depois de uma separação, é um possível indicador que é importante buscar uma ajuda correta
para que você não caia num aprisionamento que a gente já vai ver qual é, tá? Então, o organismo ele se autorregula usando o mecanismo depressor, a falta de energia. Então, aí a gente tem um problema, né? Se essa depressão é funcional e autorregulatória, né? Falta um acentinho aí. Eu não preciso me curar dela? O que que eu estou fazendo aqui então? Como é que eu preciso me libertar desse sintoma insuportável de ficar triste o dia todo? Preciso me libertar desse sintoma insuportável que está me tirando a vontade de viver? E então, o que que vai acontecer? Então, eu vou mostrar aqui para você. Opa, rapidinho. Vou colocar aqui no nosso vídeo. Vou colocar aqui um outro vídeo. E a sensação de alívio, sinceramente, agora eu estou me sentindo, eu estou sentindo uma sensação de alívio. E assim, eu tenho, acho que assim, um pouquinho do pensamento aseverado. Pensando em coisas que eu deveria ter feito e que eu devo ter feito, principalmente contar, não é só contar, mas eu não estava com o que não tinha que usar. Porque tinha nessa coisa que, na verdade, eu já fiz. A gente deixou acontecer. A responsável por esse tipo de coisa. Mas eu acabei descobrindo algumas coisinhas que são pertinentes de mexer e vão trazer uma satisfação enorme, sabe? E eu quero satisfazer mais a oportunidade, a lembrança. Aqui nesse caso eu conversei com a Adriana, que fez também uma experiência vivencial comigo à distância. Então ela estava explicando um pouco de como o físico dela reagia durante uma intervenção psicoenergética, como é chamada. Então, só para a gente continuar aqui com a linha de raciocínio, se a depressão não é uma doença, né? E se a gente viu lá o nosso problema, vou voltar aqui para o slide anterior, né? Como é que eu faço para me libertar dela se ela não é uma doença? Então, a gente pode pensar, basta esperar o tempo para eu me curar. E o que acontece com o meu corpo e a minha mente durante esse tempo? Eu vou ter que esperar esse tempo todo, Léo, para encontrar essa cura. Na verdade, o problema é que os pensamentos de autoanulação não deixam também que a pessoa consiga imaginar que um dia ela vai sair do mal-estar. Além dos sintomas físicos, que nós já vamos falar, esses pensamentos, na minha opinião, são os mais perigosos. E eles podem levar a um quadro de risco, onde a pessoa entra em ideação suicida e pode, em alguns casos, se a pessoa não tiver ajuda de rede familiar, de rede médica ou de assistência, ela pode realmente passar o ato, como se chama tecnicamente, o ato do suicídio. Então, quando eu comecei a ter os meus primeiros pensamentos depressivos, eu obviamente não achava que eu ia sair mais daquilo. Foram 5 anos, né? Eu expliquei isso lá no primeiro dia também, mas eu não tinha a sensação de que aquilo era. Eu não tinha assim a noção de que, ah, meu corpo falta energia. Um dia eu já tive energia. O sintoma, ele é tão mobilizador que você esquece que um dia você foi feliz. Quem está realmente no core, no núcleo de uma síndrome de humor deprimido, esquece até que um dia foi feliz. Então, para mim era natural passar o dia todo na cama. Para mim era natural. Eu achava, não, aqui eu tô
Estou buscando as respostas que eu quero encontrar para minha vida, mas era o dia inteiro na cama. E aí, quando eu tentava reagir, né, foi o que a Adriana disse. É, às vezes ela sentia o pensamento acelerado, o pensamento dela corria demais. Quando eu tentava fugir, encontrava alguma energia, quando eu tentava fugir da depressão, eu caía na mente acelerada. E aí fechava aquele ciclo que eu expliquei lá na aula número 1. Certo? Então, fisicamente, e aqui vem um pulo do gato, eu tinha um problema nos dentes e na região do intestino. Essas duas áreas, eu tinha problema nisso desde que eu me lembrava de estar vivo. Então, eu tinha lembranças, memórias de passar por tratamentos dentários, traumáticos, dolorosos. Onde aquilo realmente marcou para minha vida. Então, assim, a área dos meus dentes, ela tinha um registro, tanto que eu fiquei vários anos com trauma de dentista, né? Só me livrei recentemente quando eu fiz um outro tratamento em que o meu dentista usou uma anestesia e eu vi que eu podia ficar tranquilo sem me preocupar em sentir dor. E isso foi ressignificando. Mas a região dos dentes é um indicador de que é um indicador potencial de que tem cargas emocionais ligadas ali à depressão, certo? E também na região do intestino, a resistência emocional, ela está ligada a um núcleo de consciência que tem conexão também com a depressão. Então, mais ainda, talvez você esteja se perguntando, né? Então, existe relação entre as emoções do inconsciente, problemas nessa região do corpo, comportamentos de autoanulação e falta de esperança. E eu tenho que esperar isso tudo passar, Léo, como você disse, já que é um processo de autodescarga, eu vou ter que esperar que isso tudo passe, eu vou ter que sofrer. Eu vou ter que ficar resiliente dentro de um sofrimento. Então, na verdade, é possível acelerar a descarga das emoções que o seu corpo está colocando para fora para se autorregular. Foi por isso que na entrevista a Adriana ela estava falando que ela sentia um peso muito grande nos ombros. Estava tendo várias reações físicas durante a aplicação de um protocolo psicoenergético que nós fizemos e depois ela teve uma sensação de alívio muito grande. E isso é um ponto-chave para a gente entender como é que a gente supera um processo depressivo. Então, a partir disso, né, já que é possível acelerar a descarga de emoções no meu corpo, eu posso pensar em um possível problema. Já que eu estou me sentindo mal e eu quero acelerar o processo, eu não vou me sentir pior do que eu estou, Léo? Será que isso vai acontecer? Então, antes de falar sobre isso, a gente vai dar uma olhada aqui no terceiro vídeo, tá? Vê se é esse aqui. Pronto. Vamos lá. Tudo ótimo. Muito bem, graças a Deus. Tenho uma situação com meus 5 anos de idade. Então, me disseram isso, eu fiquei muito curiosa. E foi o meu processo inicial, né? Nessa situação que eu precisava de resolver é em relação ao dinheiro, gente. Imagina. Precisava realmente começar essa busca. E a minha experiência foi extraordinária. Foi incrível. Eu saí dali com muita coisa já elucidada, muita clareza do que tinha acontecido, por que tinha acontecido, por que eu estava sendo alguns resultados que eu buscava tanto. Mas foi fantástico. E aí eu comecei a utilizar essas técnicas hoje que você está usando com tanto sucesso, né? E está sendo usada, está sendo um caminho, né, para as pessoas encontrarem os resultados. E as minhas experiências, os meus resultados são incríveis, extraordinários. Eu consegui
resolver muita coisa dos meus conflitos, né? A partir dessa ferramenta maravilhosa chamada Body Mind Talk. E hoje eu agradeço todos os meus. Bom, então aqui a gente viu uma outra pessoa, uma outra cliente. Na verdade, eu sempre digo que ela é, na verdade, uma colega, uma profissional de saúde mental, quem abriu as portas desse universo para mim quando eu estava lá envolvido no meu processo depressivo. Ela me convidou para participar de uma experiência. E ela estava explicando, né, a questão das lembranças, o que ela descobriu em relação à vida dela e como se conectar com a história de vida é importante. Isso tem relação com as reações físicas no nosso corpo. Eu vou voltar aqui para o slide para a gente fechar essa lógica, tá? Então, vamos lá. Diante do que a gente viu, então, é identificar sintomas de comportamento, identificar sintomas físicos e usar as técnicas de liberação emocional podem piorar a sensação ruim que eu sinto, né? Então, a verdade é que quando a gente usa o tratamento psicoenergético, ela vai ativar outras vias de descarga emocional do corpo, diferente dos comportamentos ruins. Por isso que a Adriana estava explicando, né, todas as reações que ela sentia no corpo, o peso nas costas, como eu disse antes, a dor nos ombros e uma sensação às vezes de incômodo. É muito comum também algumas outras reações que eu vou explicar elas, falar algumas delas também para vocês nos próximos slides, tá? Mas a lógica é essa. Quando eu acelero o processo de descarga, o corpo, eu começo a estimular o mecanismo de autocura do corpo e o corpo começa a usar outros canais para colocar essa carga para fora, diferente do mal-estar. E isso é perceptível durante um processo, durante uma experiência, uma vivência psicoenergética, e depois que aquela carga sai por essas outras vias, eu tenho uma sensação de leveza, né, no final. Então, quando eu comecei a praticar a psicoenergética, a depressão foi, a superação da depressão foi a primeira coisa a acontecer. Então, a minha estava em uma história de vida, né, a Sônia lá, ela trouxe a referência, a história de vida, as experiências. Nós também falamos disso também no segundo dia, né? Que no caso foi ontem. E então a minha história de vida, as cargas geradoras de depressão estavam lá no início da infância. Então eu escrevi aqui que eu quase não usei linguagem, a gente explicou um pouco sobre a influência da linguagem dentro dos modelos de psicoenergética. Mas eu percebi que quando eu usava as técnicas, o meu corpo esquentava, minha cabeça doía levemente. Às vezes eu sentia tontura, às vezes eu tinha vontade de chorar, às vezes eu tinha vontade de dar uma gargalhada bem grande. Tem muitos depoimentos de alunos que já fizeram a jornada, que eles falam isso também. Então, depois de um tempo, isso passava e vinha aquela sensação de felicidade. Então, eu tinha esses sintomas leves e eu tinha medo desses sintomas. É muito comum, e principalmente se você já experimentou até o EFT mesmo, que é uma das técnicas que a gente utiliza, né? Se você já conhece um pouco de energia, de psicologia energética, e já viu alguma experiência, né, você vê que se utiliza o estímulo de meridiano de acupuntura, conhecido como EFT, Emotional Freedom Techniques. Aqui a gente usa um pouco de EFT, mas combinado com outras técnicas, tá? Então, quando eu tinha essa estimulação nos meus meridianos de acupuntura, eu tinha todas essas reações. E antes
de entrar, descobrir o universo terapêutico, eu percebia que às vezes, quando estava com uma crise de ansiedade ou de depressão, eu tinha essas reações no meu corpo físico também. Era um mecanismo de descarga. Mas o que que eu fazia? Eu ia lá, tomava remédio. Sentia uma dor de cabeça, ia lá, tomava remédio. Sentia uma febre, ia lá, tomava remédio. Então, o sintoma físico era um mecanismo de autocura, de autoliberação. Né? A psicologia analítica fala disso. A doença não é o problema. A doença é a solução. Então, isso tem algumas implicações, que a gente vai dar uma olhada agora. Tá? Porque isso tudo é muito novo. Então a gente pode estar pensando, ah, então eu tenho que me sentir dessas outras formas para depois me sentir aliviado da depressão. E se eu tomar um antidepressivo, ou se eu tomar um remédio para dor de cabeça para aliviar esses sintomas, que era o que eu fazia, né? Isso resolve? Isso vai ajudar de certa forma? Na verdade, os fármacos anestesiam. Então, quando eu tinha uma dor de cabeça, às vezes era emocional, era um processo de descarga, e eu ia lá, tomava um remédio, a dor de cabeça passava. Então, eu interrompi o processo de autocura do corpo, e aquilo postergava mais ainda o meu processo depressivo. Então, eu passei tomando remédio a minha vida toda, como todo mundo toma, e quando chegou na idade, essa carga emocional não tinha saído e explodiu um processo depressivo na minha vida. A ideia foi essa. Então a gente vive numa cultura em que a gente toma remédio para tudo e a gente não se conecta com o nosso campo emocional e a gente é pego de surpresa em muitos casos. Mas tem outras coisas importantes também, né? Dentro dessa lógica, eu posso tirar o antidepressivo? Não. Se você estiver tomando um antidepressivo, só quem pode remover, retirar a prescrição é um psiquiatra. Mas quando você trabalha com processos de cura psicoenergética, vai se sentindo menos a necessidade de usar. Então eu sempre digo aos meus clientes, ele fala, não quero mais usar antidepressivo, não estou sentindo mais necessidade, vou tirar. Não. Fale com o seu médico, fale com o seu psiquiatra. Só ele tem a autorização por lei para prescrever ou retirar, porque ele responde por isso. Ele responde, inclusive, civilmente e às vezes até criminalmente. Então, quando você alivia as cargas depressivas, você acessa as emoções responsáveis pelos sintomas. Então, à medida que você vai liberando essas cargas na verdade são emoções que estão ali aprisionadas no seu corpo, na sua mente, e você vai acessando essas emoções que estão responsáveis pelos sintomas e os sintomas vão cedendo. E o que está por trás desses sintomas? Só antes de falar para vocês, ontem eu disse que as emoções causadoras elas estão no inconsciente, ou seja, eu não consigo perceber a relação lógica delas com a minha vida. Então, ontem nós traçamos, no segundo dia, nós traçamos um passo a passo de como chegar a essas emoções no inconsciente. E eu disse também que quando a gente conhece as emoções, muitas vezes, na maioria das vezes, a gente não tem a menor ideia de que aquilo está conectado com o nosso sintoma. Então, quando a gente, voltando aqui para o slide, as emoções causadoras de processos depressivos, aquelas que forçam realmente o nosso corpo a entrar em descarga e coloca a gente, eu não digo nem entrar em descarga, é um processo natural, mas aquilo que tira de você a capacidade de você fazer escolhas e que você se sente aprisionado, engaiolado e não consegue fazer mais nada. Essa condição mental, ela está estruturada dentro de uma tríade emocional que começa com ofensas. Ofensas diretas ou fantasiadas. Às vezes eu recebi uma ofensa de alguém mesmo ou eu passei por alguma experiência em que eu me senti ofendido.
e muitas vezes não houve uma ofensa real. E essa emoção de ofensa vai disparar culpa e mágoa, e depois vai disparar a falta de escolha. Então, todos nós lidamos com pessoas o tempo todo na vida. As pessoas, às vezes, elas podem nos agredir moralmente ou fisicamente. E isso gera um estresse, isso gera um ressentimento. Então, se eu não tiver a capacidade de trabalhar esse ressentimento, de liberar essas cargas, elas acumulam no nosso corpo, na nossa mente, e ela vai virar mágoa, vitimização, vai atrapalhar as pessoas se comunicarem, por isso que o depressivo não consegue falar, fica um nó na garganta, e vai disparar um processo de que a minha vida é o destino, eu estou à mercê do destino. Se Deus quiser, essas coisas vão, eu vou ter felicidade na minha vida. Então, a sensação da falta de escolha, a sensação de aprisionamento. Então, isso fecha a lógica de entender o processo da depressão. E, lembrando, se você não fez o menor sentido, possivelmente você não está vendo conexão entre o que você sente e as causas reais, porque essas emoções que eu falei, a ofensa, a culpa e a mágoa e a falta de escolha, estão no inconsciente, estão recalcadas, o nome técnico é recalcadas. Então, quando você se está recalcada, se está oculta, você não consegue ver a relação. Essa relação ela vai aparecendo aos poucos, à medida que você vai trabalhando com intervenções psicoenergéticas. Então, pensando em um problema, se eu vou acessar essas informações e sentir sintomas leves, então eu tenho que me preparar para realizar esses exercícios, como é que eu faço isso sem ter energia, que é o grande, volta lá para o início, é o grande problema. Então, o mesmo modelo de tratamento de ansiedade é usado para depressão, variando apenas a linguagem, vai variar apenas a maneira como eu vou falar sobre o processo dentro de uma intervenção psicoenergética. No segundo dia de evento eu expliquei sobre isso, expliquei como isso é construído, então dá uma checada lá, você entender melhor como isso funciona, mas a tríade está aqui resumida. Então, nós trabalhamos com gatilhos psicocorporais avançados, com som binaural, que é um som específico que coloca o nosso cérebro numa frequência correta para que a gente acesse informações no inconsciente. E, nesse caso, o que vai variar, o que vai ficar diferente entre uma abordagem usada para ansiedade e usada para depressão é a linguagem. São as frases, os comandos que nós vamos falar dentro de uma psicoenergética específica para depressão. Então, uma vez que eu utilizo a combinação dessas três técnicas, eu consigo eliminar essas emoções que criam a sensação de falta de escolha na vida, e aos poucos o encantamento e a alegria de viver, que é o nosso estado natural, volta a se manifestar na nossa mente. Então, a nossa natureza real é ter alegria de viver, é ter vitalidade, é ter vontade de viver, é ter instinto de vida, é ter amor pela vida. Isso é a nossa natureza real. Eu uso um clipe chamado Cegos do Castelo. Para mim, os Cegos do Castelo é a explicação em vídeo perfeita de como as pessoas caem nesses limbos emocionais depressivos. Não vai dar tempo de a gente ver aqui, mas pesquisa no YouTube depois, que você vai entender e possivelmente fazer uma correlação entre tudo que eu falei aqui. Tudo que eu falei aqui, eu falei para o cérebro racional de vocês. Então, se você não conseguiu ver nenhuma relação, possivelmente são os mecanismos de autodefesa do nosso corpo que
do nosso corpo e da nossa mente que atrapalham a gente acessar com facilidade essas lógicas. Deixa eu voltar aqui para o slide. Essas lógicas que eu falei aqui, tá? Então, recapitulando aqui, a gente viu os indicadores comportamentais ocultos da depressão. Também vimos os indicadores físicos ocultos da depressão e vimos o quanto a depressão gera sintoma no nosso corpo e vimos que a depressão não é doença e que a partir do momento em que eu faço intervenções com psicoenergética no meu corpo e na minha mente, eu vou acelerar o mecanismo de descarga dessas emoções e o meu corpo vai encontrar outros caminhos para colocar essa descarga traumática, essa descarga negativa para fora e eu vou me libertar desse aprisionamento psíquico, desse mal-estar, à medida que eu consiga lidar com esses outros sintomas que são leves, mas em casos extremos, muitas vezes a gente vai precisar também usar remédio, procurar um médico. Então, à medida que eu vou me conectando com esses, os protocolos psicoenergéticos que causam essas reações e vou aprendendo a lidar com essas reações, eu vou aos poucos encontrando a alegria de viver. A alegria de viver volta a fluir dentro de mim, porque essa é a minha natureza, esse é o meu estado natural. Então, diante disso tudo que a gente recapitulou aqui, diante disso tudo que a gente sabe, você imagina ou você pensa que trabalhar com um modelo psicoenergético para tratar os seus sintomas de ansiedade e depressão ou potencial de desenvolver um dia ansiedade e depressão, isso pode te ajudar? Você acha que isso pode mudar a sua vida? Se a resposta é sim, então eu vou pedir permissão nesse momento a você para te mostrar como funciona um protocolo psicoenergético voltado à superação de sintomas de depressão. Então, a partir do momento em que nós vamos entrar em um conteúdo prático, eu vou, e se você aceitar a minha proposta, se você me permitir a gente avançar mais alguns minutos aqui para que você possa experimentar na prática, sentir o que apenas o racional faz uma ideia, então eu vou pedir que você relaxe um pouco, que você respire um pouco lentamente. Eu vou dar aqui algumas instruções iniciais para que você possa ir aos poucos entrando num momento de relaxamento. Você está ouvindo um som aí, é uma frequência de solfejo binaural que vai aos poucos baixar a frequência cerebral. Então, à medida que isso for acontecendo, que você está ouvindo esse áudio de fundo, eu vou pedir que você sente num lugar confortável. Pode ser uma cadeira reclinada, pode ser uma cama, você pode se recostar numa cama. Só é importante que você, se estiver sentado, deixe os dois pés no chão. Se você estiver recostado numa cama, você não cruze os dois pés. Então, para a gente começar esse protocolo, eu vou pedir só para você respirar. Inspira junto comigo, aquela respiração quadrada que nós vimos no segundo dia. Inspira junto comigo, contando até 5. Segura a respiração. Vai soltando lentamente. Contando até 5 também. Segura a respiração. Conta até 5. Inspira mais uma vez, pode fechar os olhos se você quiser. Inspira contando até 5, segura a respiração, solta lentamente, isso, vai soltando. Prende a respiração, veja o seu cérebro relaxar, veja o seu cérebro
ficar tranquilo, veja o seu cérebro aos poucos e reduzindo aquela velocidade, ou se você está sentindo falta de energia, tente aos poucos ir se desconectando dessa falta de energia, desses sintomas, e vai respirando profundamente comigo. Então, eu vou realizar um protocolo psicoenergético aqui. Eu expliquei um pouco sobre ele, como ele funciona no segundo dia. Então, nós vamos começar repetindo frases, se você está chegando hoje. Nós vamos repetir algumas frases e vamos tocar em gatilhos psicocorporais. Então, basta repetir as frases que eu estou falando, tocar nesse ponto da sua mão aqui com os dois dedos. Continua respirando profundamente e vai repetindo as frases que eu estou falando. Ok? Então vamos lá. 1, 2, 3, repete comigo. Apesar do meu estado de depressão, eu me amo e me aceito profundamente como sou. Apesar do meu estado de depressão, eu me amo e me aceito profundamente como sou. Apesar do meu estado de depressão, eu me amo profundo e completamente do jeito que sou. Apesar de sentir essa depressão durante algum tempo, parece impossível me libertar dela. Eu sinto meu corpo adormecido. Eu sinto a minha mente entorpecida. O meu corpo está paralisado. Eu me sinto sozinho e perdido. Eu me sinto muito deprimido. Eu não me sinto seguro. Eu estou desanimado. Os meus músculos estão debilitados. Toda essa depressão que eu sinto. Toda essa depressão que eu sinto. Inspira junto comigo. Segura sua respiração, solta lentamente, prende a respiração, inspira mais uma vez, prende a respiração, solta. Segunda rodada, segunda sequência do exercício. Nós vamos tocar em pontos no nosso corpo. Basta ver quais são os pontos que eu estou fazendo aqui, repetindo as frases que eu estou falando. Eu estou lá. E estou vendo tudo. Aqui no lado, no canto do olho. Estou sentindo muita mágoa. As pessoas fazem escolhas para minha vida. Eu me sinto desvalorizado.
Me sinto sufocado. Ponto na linha do mamilo, aqui abaixo. Toca desse jeito. Me sinto desesperado. Me sinto arruinado. Mede quatro dedos abaixo da axila. Encontra o ponto e toca o estímulo. Eu me sinto sem vontade de viver. Topo da cabeça. Me sinto sem escolha na vida. Me sinto derrotado. Me sinto excluído de tudo e de todos. Todas essas emoções estão me causando depressão. Os meus músculos estão entorpecidos. A minha mente está anestesiada. Ponto mamilo, lado direito. Eu sinto como se eu nunca fosse sair disso. Meu corpo está adormecido. Me sinto sozinho e perdido. Me sinto desanimado. Mas mesmo sentindo essas emoções negativas, eu me amo e me aceito inteiro e completamente do jeito que sou. E honro e aceito as decisões que eu tomei para me sentir assim. Porque as experiências que eu vivi foram muito fortes. E hoje escolho dar as boas-vindas a todas essas emoções. Ok? Nós falamos algumas emoções negativas, ontem nós explicamos, no segundo dia de evento, nós explicamos o porquê de usar emoções negativas. Nós não estamos programando a negatividade dentro da gente, nós só estamos apenas ativando emoções. Então agora nós vamos para a sequência 3, toca na sua cabeça dessa forma, e toca na sua nuca dessa forma. Pode fechar os olhos, respira profundamente e só ouve, você não precisa repetir essas palavras agora, tá? Só ouve. Eu poderia ver como você se sente nesse momento. Você poderia ver quais emoções essas rodadas dispararam em você. Você poderia ver se você se sente ofendido, ressentido. Você poderia ver se você se sente culpado ou magoado. Você poderia ver se você se sente vítima da vida. Se você se sente sem opção na vida. Se você se sente sem escolha. Se a sua vida é guiada pelo destino. E você poderia ver se você consegue aceitar, sentir essas emoções todas. E você poderia ver se você consegue soltar e deixar essas emoções saírem. Você poderia ver se você pode ou não pode soltar e deixar essas emoções saírem. Você poderia ver se você precisa ou não precisa soltar e deixar essas emoções saírem.
Quando você poderia soltar e deixar essas emoções saírem? Você poderia ver se você se sente ressentido ou ofendido por algo? E você poderia ver se é possível desistir de ficar carregando essas ofensas? E poderia dar as boas-vindas a ser interessado pela vida, a ser maravilhado, a entrar em sintonia com a vida, com você mesmo, com as pessoas. Você gostaria de fazer essa mudança? Você gostaria de ser mais considerado pelas pessoas, mais compreensivo? Quando é que você gostaria de desistir de ficar carregando ressentimentos e começar a ser interessado pela vida, ser maravilhado pela vida? Continua respirando profundamente, olhos fechados, mão na testa e mão na nuca. E você poderia ver se você consegue desistir das decisões que você tomou para ficar vivendo histórias de decepção, histórias de culpa e de mágoa, histórias de humilhação, de derrota. Você poderia desistir de ficar sentindo essas emoções todas e você poderia dar as boas-vindas a ter a autoestima? Você gostaria de ter mais autoestima? Você poderia ter mais autoestima? Você gostaria de se sentir em igualdade com o mundo? Quando? E será que você poderia desistir das decisões que você tomou para ficar se sentindo sem escolha, sem opção, se transformar numa vítima do destino? Você poderia desistir das escolhas inconscientes que você fez para se sentir dessa forma? E você poderia abrir um novo espaço na vida onde você tem alegria de viver? Você gostaria de ter a alegria de viver? De ter vitalidade, de ter vontade de viver? Você poderia dar o primeiro passo para ter mais amor pela vida, para ter mais vitalidade, para ansiar e para começar a gozar a vida? Você poderia dar as boas-vindas a viver dessa forma? Quando você poderia dar as boas-vindas a viver dessa forma? Quando você poderia dar as boas-vindas a se libertar da tristeza, da depressão, da falta de energia e de todas as decisões que você tomou para se sentir assim e abrir um novo espaço na sua vida para voltar a sorrir, para voltar a ter esperança, autoconfiança e segurança na vida? Quando é que você poderia dar as boas-vindas a isso tudo? Pode abrir os olhos lentamente, inspira junto comigo, contando até 5. Segura, conta até 5. Solta lentamente. Prende a respiração, contando até 5. Muito bem. Próxima sequência. Nós vamos fazer uma reprogramação. Agora nós vamos falar palavras positivas. Como é que você se sente nesse momento? Veja como está o seu corpo, como está a sua mente. Novamente aqui no dorso da mão, repete comigo assim. Apesar de que parece impossível me libertar dessa depressão, eu já sinto ela há muitos anos, eu escolho me animar.
Apesar de tudo isso que eu estou sentindo, eu escolho começar a me estimular. Mesmo com os meus músculos debilitados, eu escolho me sentir mais animado. E eu vou respirar profundamente, enchendo meu corpo de energia. Eu adoro me sentir alegre e cheio de energia. E me ame e me aceite do jeito que eu sou. Respira mais uma vez, antes de entrar na quinta sequência. Prende a respiração, solta lentamente. Isso. Pulmão vazio, 5 segundos. Continua inspirando profundamente. Pulso do corpo, mais uma vez. Eu escolho me estimular e me animar. Eu escolho dar as boas-vindas a sorrir para a vida. Eu escolho sentir o meu corpo cheio de energia. Eu sinto uma depressão profunda. Mas mesmo assim eu escolho me animar. E eu escolho começar a ser interessado e maravilhado pela vida. E eu escolho ser cheio de autoestima e autoconfiança. Ponto do mamilo aqui direito, abaixo do mamilo. Ponto da axila. Eu escolho ter autoestima. Eu escolho ser cheio de amor pela vida. Escolho ter força vital e desejo de viver. Eu me amo e me aceito inteiro e completamente como sou, dentro dessa nova escolha. Inspira profundamente comigo. Toca mais uma vez aqui o seu ponto da cabeça, da sua nuca. Você poderia ver como você se sente agora, depois que você fez essa experiência, essa vivência. E você poderia ver se tem mais alguma emoção que você gostaria de soltar, de deixar sair. Você gostaria de soltar e deixar sair? Quando? Abre os olhos lentamente. Algumas orientações pós-terapêuticas, pós-vivenciais. Tente, pelo menos nas próximas 24 horas, ficar um pouco mais resguardado em um lugar onde você possa ficar tranquilo. E se você fez esse exercício na sua cama, você pode tentar continuar. Se você quiser, você pode repetir ele mais algumas vezes, mas se for muito impactante para você, não repita, apenas aguarde, veja o que vai acontecer com suas emoções. Às vezes as nossas emoções elas ficam mais animadas, mais agitadas, podem acontecer aquelas reações físicas que nós falamos
ao longo dos dias aqui da jornada. Se isso acontecer, basta você continuar fazendo o PTO, respirando profundamente. E se você quiser interromper o processo, parar, paralelo, não quero mais, quero descer do carro, para, toma um copo de 200 ml de água. Isso aborta as reações de autolimpeza que o seu corpo está colocando para fora, certo? E evita ingerir álcool também para não sobrecarregar o sistema nervoso, evita lugares barulhentos, evita estresse, evita o máximo que você puder nas próximas 24 horas, para que o seu cérebro, a sua mente, ele possa processar todo esse estímulo que foi feito aqui e você possa sentir um pouco de alívio. A minha esperança, o meu desejo profundo é que você sinta um pouco de alívio. A gente não pode mudar, às vezes, a história inteira de uma pessoa num dia só, mas a gente pode sentir um pouco de alívio. Eu espero que esse um pouco de alívio possa ajudar você de alguma forma, onde você estiver aí. Bem, eu quero agradecer profundamente, do fundo da minha alma, a cada um de vocês que esteve presente aqui junto conosco nessa jornada, nesse terceiro dia de jornada. E eu espero realmente que vocês possam utilizar todo esse conhecimento para superar os sintomas, né, em níveis iniciais. Amanhã nós vamos falar, ou no próximo encontro, nós vamos falar sobre o ciclo de superação definitiva de sintomas. Se eu experimentei hoje e eu tive algum tipo de alívio, será que esse alívio é definitivo? Se você fez ontem o protocolo de alívio de ansiedade e você teve uma melhora, a sua mente se acalmou mais, será que isso é definitivo? Será que eu tenho que fazer mais alguma coisa? Será que só um exercício consegue me libertar da ansiedade, me libertar da depressão, como foi o caso de hoje? O que é que eu tenho que fazer caso essa resposta não seja verdadeira? O que é que eu tenho que fazer para ter um resultado definitivo, para me libertar definitivamente desses sintomas que estão me atrapalhando, me impedindo viver com o direito que eu tenho de viver? Isso é o que nós vamos ver no próximo encontro aqui da jornada. Obrigado, fiquem com Deus e tudo de bom para vocês e até o nosso próximo encontro. We'll be right back.